O RecargaPay é um aplicativo de pagamentos com carteira digital, e com ele é possível fazer Pix com cartão de crédito parcelado, pagar suas contas e boletos em até 12 vezes, e você conta com cashback em diversos serviços, como por exemplo, nas recargas de celular, cartão de transporte e muito mais. Acompanhe o vídeo até o final que irei mostrar tudo direto da app, para que não lhe reste nenhuma dúvida sobre os serviços, taxas e rendimentos. Assim você fica bem informado e pode decidir se é uma boa opção utilizar o RecargaPay. Sem mais demoras e direto ao ponto, vamos para o conteúdo.